Se tivesse um bom jato, só com a força da água já consegue tirar, viu? Entendi. Tendo um produto e um jato, você não precisa de mais nada. O jato é a mesma coisa que você tá fazendo assim com o jato, ó. Com a força, ó. Ele já bate, ó. Tá vendo? Com a força dele já consegue dar 100%. É muito fácil. Um diarista também, se você quiser arrumar pra fazer isso aqui pra você. Se você tiver alergia de produto, não pode. Tem que ser alguém que não tenha. Ele não tem cheiro, mas você sente, tá?